Ai, vamos ver se eu ainda sei fazer isso. Fé, rapaziada, aquele speak mesmo, tá ligado? Que tá falando que sou eu, Buda RP, tá ligado, tropa? E aquele pique, entendeu? Vou reagir à música do 2 aí, tá ligado? Patrícios, rapaziada. Peço a todos vocês aí que deixem o like aí, tá ligado? Quem puder, quem não puder, fé em Deus também. Aquele speak, valeu, rapaziada. Tamo juntão. Ó, fé no pai que o inimigo cai. Tá ligado? Vamos lá, rapaziada. Vamos pro react 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. São o número de visualizações que vai ter nesse react. 9 visualizações e dois likes e nenhum comentário. Nenhum comentário. Não vai ter nenhum comentário nesse vídeo. Vamos lá, fé. Yeah. Vou cheiral, tô no sapato. Air Force Black, assassinato. É Block Boys, tamo por São Paulo. Rio de Janeiro, até São Gonçalo. Já entendi esse seu joguinho sujo, usando o nome dos outros, mentiras pra tentar ter lucro. Hype ralha, eu tô mudando seu vulgo. Se acostume que as ruas vão te chamar de LHBU. Sumindo na velocidade que surge a converter fãs e haters, ele é o primeiro de fato. Galera, papo é reto mesmo. Pô, tipo, como, mano? Tô reagindo no vídeo aqui, mano. Tem nada contra o LH Chucro, não, tá ligado? Eu gosto das músicas dele, tá ligado, mano? Sou fã dele. Mas, pô, velho, te dá o papo. Isso daqui tá pedrada na cabeça. Isso aqui tá porradeiro de macaco, sem neurose. Teu flow passado, cansado, preguiça. Cês tão queimado e fumado na pista. Foram pescados, morderam a isca. Tu tá travado do pé, pra tu tá travado na pica, caralho. Meu mano fala sério porque ninguém explica. Porque que a causa dele é sobre pensão alimentícia. Cara, que massa, velho. Cê acusou uma mãe solo de racista, mas não foi pela guarda que foi briga na justiça. Eu já pesquei essas piranhas de hype, jantei a marmita e fiz sexo. Depois eu fui fumar maconha. Derek, LH Chuca, a nova dupla. A nova formação da hype piranha. Realmente aderirem, usar 3, 4 camisinhas. Quem sabe assim dá uma engrossada no tique e não Caraca, mané. criança sozinha. Mano, o 2 tá amassando muito. Que som é esse, rapaziada? Sem neurose. Sonhos desses garotos, só pra garantir que você tenha segurança. Eles são crianças como as que você abandonou. Acham que terão gestão, mas isso não funciona. Essas mancadas já são conhecidas, igual suas rimas, sempre muito presumível. Já tá na hora de nós elevar o nível. Enquanto o bandidão faz mais um, se arrume comigo. Estão fazendo rap virar uma piada. Cês não aprenderam nada com quem veio bem antes de nós. Cê tá querendo mesmo vir falar de área. Não tem ninguém mais marcado do que tu em várias rock. Por onde nós passou, tu colecionou mancada. Na leste ou na sul, na norte ou na sua casa. Não tenho medo de ninguém porque eu Indireta pro menor Todd? Hã? Oi? É uma indireta pro menor Todd? tenho palavra. Porque por onde eu passei eu deixei sementes plantadas. Sinceramente eu agradeço os holofotes. Primeira vez que você tá ajudando o hip hop. Eu vou pegar essa atenção. Mano, o dois ainda tá na UCLAN ainda, mano? Alguém sabe me dizer, mano? Alguém pode comentar aqui no embaixo aqui se o 2 ainda tá na UCLAN? Pra divulgar Block Boys, direcionar o rap, os moleque que tem voz. Bolo baseado pra nós, sabe, mano, eu falo com Caralho, que virada de beat, mano. Que virada de ritmo, a música. sempre eu acertei nas escolhas. Nunca sou falho também, mas meu nome fez alguém bom. E alguém bom tem ódio também. Olha ao meu redor, vejo Isso já é outra música, né? luz de escada. Tem que ter cautela nos passos. Isso já é outra música, né? Mas eu sou notado distante. Eu vejo a vida em cada semblante. Eles me agradecendo, eu não entendo. Mas sei que Porque a outra era drill, sei lá. mas sei que eu só devo Ou Detroit. sobrevivência, papo de estrada. Sinto que eu tô pra conseguir aquilo que eu cultivo a mocota. Sempre com meus dois pés no chão. Enquanto cês inventam lorota, só vê como cês se comporta. Que essa é a minha melhor resposta. Mano, Noites e noites que som é esse, velho? Caraca, doido. por minha nação, mais um brasileiro. Caraca, doido. Papo reto. Interior, nós é vermelho. Rapaziada, que som doido, rapaziada. Papo reto. Eu de peixeiro.
Nossa, mano, quem não sentia a vibe desse som, mano, tá, pô, tá morto, mano. Caralho, eu tô na vibe, mano, do som, mano. Papo reto, tô na vibe do som, mano. Papo reto, tropa. Cê é neurose, tropa, cê é neurose. Pega a visão, tropa. Rapaziada, vim falar pra vocês, tropa, que tipo, caraca, mas essa música, mano, tem uma vibe muito boa essa música, mano. Apesar das indiretas pros caras, a música no final, tá ligado? Ficou daquele jeito, entendeu, rapaziada? Aquele pique, entendeu, tropa? Então, tipo, eu vim aqui falar pra vocês aqui que, mano, eu adorei a música. Eu quero saber a opinião de vocês, rapaziada. O que vocês acharam dessa música? O que vocês acharam? Fala pra mim nos comentários, rapaziada. Rapaziada, vou me despedindo de vocês, tá? O meu arroz está no fogo, quase queimando. Eu tava aqui reagindo à música. Tô fazendo o meu rango. Peço vocês que deixem o like pra mim. Em nome de Jesus. Valeu, rapaziada. Tamo junto. Até a próxima. Tchau, tchau. Fiquem com Deus, rapaziada. Deixem o like aí pra nós aí. Valeu, tropa.